Nos últimos vídeos, rapaziada, a gente vem conversando muito sobre o que o Atlético ele precisa fazer para decolar no Campeonato Brasileiro. O que o Atlético ele precisa fazer para ter um grande segundo turno e terminar o Campeonato Brasileiro numa posição confortável que seja suficiente para as ambições que o Atlético tem na temporada. E pesquisando números, tentando entender alguns comportamentos do Atlético, eu cheguei à conclusão que o Atlético ele pode fazer um segundo turno muito melhor, se ele botar o pé na forma, eu vou explicar para vocês, beleza? Primeiro a gente vai entrar no site de estatística que eu acho o melhor do Brasil, inclusive parabenizando o pessoal que tem todos esses dados e, e nos ajuda tanto a produzir conteúdo, que é o pessoal do Footstats. Eu fui lá, no pessoal do Footstats, botei aqui finalizações pro. que significa finalizações que o time fez. E eu botei o ranking de porcentagem de finalizações pró ou seja, os times que chegam no gol e finalizam é, de maneira correta, tá? Aí você vê aqui número surpreendente, por exemplo, Fluminense, Coritiba, óbvio, o Fluminense finaliza muito mais que o Coritiba, mas a porcentagem ela é parecida, sabe? Aí você vai descendo, Bragantino, Botafogo, líder Botafogo não está lá em cima, o Lanterna América Mineiro e o líder Botafogo tão próximos, curioso esse dado. Corinthians, Cuiabá, Inter, Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense está entre os cinco piores times que finalizam certo no Campeonato Brasileiro. O Atlético ele tem uma média de 35% das finalizações certas no Campeonato Brasileiro e 64% das finalizações erradas no Campeonato Brasileiro. Esse número ele é expressivo, tá? Porque significa que o Atlético finaliza mal. Aí você vai me perguntar: Ah, Thiago, mas significa também que o Atlético finaliza pouco? Aí a gente vem aqui em totais. A gente vai entender. O Atlético é o quinto time que pior finaliza. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E o sexto time que mais finaliza. Então, já é um forte indício: que a questão do Atlético não é a falta de chances criadas. A questão do Atlético é pé na forma. A questão do Atlético é saber botar a bolinha dentro do barbante. E a gente fica se questionando, né? Que jogadores podem melhorar esse aspecto do Atlético? Porque de verdade, eu não acho que o Canal ele vai começar a finalizar bem de um dia para o outro. Eu não acho que, sei lá, assim, o Coelho vai começar a finalizar bem do um dia para o outro. A gente vai precisar de quem já demonstrou ter gol em algum momento. E quem são esses caras? Para mim, Pablo, Vitor Bueno, o retorno do Alex, o retorno do Christian, o Eric, são caras que tem gol, sabe? E a gente vai precisar da minutagem para esses caras. E óbvio, contar com a nossa principal referência que é o Vitor Roque. Querendo ou não, mesmo com esse aproveitamento péssimo, o Atlético, ele tem um cenário que é, ele tem um dos melhores atacantes do campeonato e um dos atacantes que mais fez gol no campeonato. Então, o Vitor Roque ele consegue se sobressair? Há um cenário que, cara, na teoria, para um atacante não é um cenário positivo. Se você tem um time que produz e um time que não finaliza, não finaliza bem, não finaliza correto, primeiro, isso também é responsabilidade do atacante. Segundo, isso não é positivo para o atacante. Então, assim, a gente precisa do Vitor Roque para mudar esse cenário. Agora a gente vai ver outros números, mas antes eu preciso lembrar que esse vídeo é patrocinado pela KTO, a melhor casa de apostas do Brasil. Não perca a oportunidade de usar o código três pontos Três numeral pontos, tudo maiúsculo, na hora de fazer o cadastro e ganhar 20% de bônus no seu primeiro depósito. Volta dos campeonatos europeus, é, campeonato brasileiro, reta final de Copa do Brasil, li, reta final de Libertadores, Cristiano na Arábia, Messi nos Estados Unidos. O que não falta é jogo para apostar, se divertir, obviamente, sempre com responsabilidade. E eu estou esperando vocês na KTO para que a gente possa se divertir junto. O canal tem até um grupo de apostas, quem quiser entrar lá para dividir as brincadeirinhas, Vai ser maravilhoso. Agora a gente vai entrar em outro site de estatísticas, que é o site do SofaScore. A gente entrou no Footstats, agora a gente vai entrar no SofaScore. E eu vou fazer um negócio com vocês, já que o jogo contra o Cuiabá é o próximo jogo do Atlético é um jogo em casa. Eu quero mostrar como o Atlético em casa, desde que o Wesley Carvalho chegou, sempre produziu muito bem. Atlético e Corinthians. Atlético 1 a 0 contra o Corinthians. O Atlético teve o expected goals de 2,77. O Corinthians de 0,94. Então, pelas chances que os dois criaram, era para ser basicamente 3 a 1, tá? Era para ser basicamente 3 a 1. Foi 1 a 0. Olha como o Atlético chutou 24 bolas, criou bastante, teve um expected goals alto. Pelas finalizações, o Atlético merecia fazer mais gols, mas não conseguiu fazer. Esse eu acho que já é um, já é um cenário importante. A gente vai para o jogo contra o Alianza Lima. Estatísticas novamente. Nesse o Atlético conseguiu superar o expecta de gols. O Atlético nem criou tanto nesse jogo, 1.1, mas criou um expecta de gols de 1.55 contra um de 0.37. Ou seja, o Atlético criou um expecta de gols de quatro vezes mais que o adversário. Muito interessante. Vitória segura contra o Alianza Lima. Aí qual foi o próximo jogo em casa? O próximo jogo foi contra o Palmeiras. Vamos ver o Expected Goals Gols e quantas chances o Atlético criou nesse jogo. Novamente, o Atlético ele supera 3 pontos. O, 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 a quantidade de gols que ele fez, né? O Atlético marcou dois gols no jogo, Expected goals de Gols de 3,67. O Palmeiras marcou dois gols no jogo, Expected goals de Gols de 1,62. Então, assim, pela expectativa das finalizações, o Atlético deveria ter vencido o Palmeiras também. Assim como, por exemplo, deveria ter vencido de maneira mais contundente o Corinthians. E mais um jogo onde o Atlético supera a, a barreira das 20 finalizações. Dessa vez foram 27 finalizações contra o Corinthians 24. Aí, qual foi o próximo jogo em casa? A gente vai ter que passar aqui para ver, foi Flamengo na Copa do Brasil, que não tem o número de expected goals, mas mais um jogo onde a gente supera 20, mais de 25 finalizações. Segundo jogo de 27 finalizações, terceiro jogo de mais de 20 finalizações em 4, tá? Aí a gente vai contra o Bahia, Aí a gente vai contra o Bahia, 2.18, manteve ali o expected de gols, foram 15 finalizações, 8 do Bahia, quase o dobro. Então esse jogo eu acho que o Atlético ele conseguiu ser muito fiel ao que ele produziu, mas o Atlético produziu bem, tanto que ganhou o jogo. Aí você teve, depois do Bahia, Cruzeiro. Vamos ver aqui. Expected goals, novamente superando três, sabe? Em 15 finalizações. Mais um jogo que, pela expectativa, pelas estatísticas, pela probabilidade, o Atlético deveria ter vencido o Cruzeiro, sabe? E, para terminar, o último jogo na Arena da Baixada foi contra o Bolívar, onde a gente até produziu interessante, produziu menos do que deveria. Em outros jogos a gente produziu mais, Quanto Palmeiras a gente produziu mais, quanto Cruzeiro a gente produziu mais, mas foram 18 finalizações expected gols de 1.55. Então assim, o que eu quero trazer com esses números? Na Arena da Baixada, o Atlético ele sempre produziu pelo menos para dois gols. Então a gente fala muito das oscilações e a gente mostrou a oscilação que o Atlético ele teve ao longo dos jogos na Arena da Baixada, empatando com o Palmeiras reserva, empatando com o Cruzeiro e tudo mais. Mas foram cenários onde o Atlético ele produziu para ganhar. Aí eu lhe pergunto: a gente mostrou números, a gente mostrou fatos aqui para você. Será que o trabalho do Wesley é ruim? Ou será que o trabalho do Wesley primeiro não tem sorte? Porque, cara, se você produz mais que o seu adversário, se as estatísticas do jogo dizem que você tem mais condição de fazer mais gols que o seu adversário, e tomar menos, alguma coisa está acontecendo. Então, assim, a, aquela estatística inicial que a gente mostrou do Atlético ser um dos clubes que menos finaliza bem no Campeonato Brasileiro é, é um pouco assustadora, tá? É um pouco assustadora. Porque, por exemplo, mostra que o rival da cidade ele é um clube que vem reagindo por ser muito aproveitador, e o Atlético ele sofre por não ser aproveitador. Então, assim, me, me faz lembrar do Paulo Tour quando ele falava de duas palavrinhas muito importantes, eficiência e eficácia. Sabe? Sinto que o Atlético ele precisa ser mais eficiente. Sinto que o Atlético ele precisa ser mais eficaz. Mas o Atlético ele produz para ter resultados melhores. Acho que o Atlético produz para fazer um retorno foda. Agora precisa pegar essa produção e transformar em eficiência. O Atlético é um time pouco eficiente, mas o Atlético é um time que produz bastante. Isso não é um elogio, tá? Eu só quero deixar claro que isso não é um elogio. Mas esses números acho que dão para entender, principalmente na baixada. Né? Como o Atlético tá longe de ser um time covarde. Se a gente pegar todos os jogos, a gente passa tranquilamente da marca de 120 finalizações. Só que finalização não ganha jogo. Quem ganha jogo é gol. Mas o treinador também, que é o principal alvo, ele não pode pegar a bola e finalizar. Acho que duas paradas podem ser refletidas nesse vídeo. O trabalho do EJ não é tão ruim quando se fala. E segundo, o trabalho do, do Wesley, ele precisa focar no, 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 no quanto esses caras, eles finalizam a gol. Urgentemente. Urgentemente. Valeu, pessoal? Tamo junto, é nós